Oi, meus amores! A aula de hoje é de literatura, tá? Nós vamos começar o livrinho novo, lá da nossa coleção. Vocês vão pegar o livrinho, ó, da Fada das Folhas, tá? De Vanessa Alexandre. Aí vocês vão pegar, dar uma pausazinha aí no vídeo e vão lá pegar o livro. Vocês vão começar a ler, a escutar a historinha junto com a tia Mônica, tá? Peguem lá o livro, dá uma pausa. A tia Mônica não vai pausar, não. Vocês é quem vão pausar aí, tá? Então, eu já vou começar a contar a história, mas assim, pausa e vamos me acompanhando. Então, a Fada das Folhas. A princesa Bela vai fazer um aniversário. Todas as fadas receberam um lindo convite. Com uma fitinha azul. Cada fada queria dar um presente especial. Afinal de contas, a princesa Bela era muito querida e amada nos sete reinos. A fada Neve teceu um lindo cachecol, felpudo e azulzinho, cheio de gotinhas de gelo brilhantes. Era um presente maravilhoso. Olha só a fadinha da neve. A fada do sol guardou um pôr do sol lindo em uma caixinha. Todas as vezes que a princesa Bela abrisse a caixa, sentiria o calor em seu rosto. A fada das flores teceu uma tiara com uma margarida mais viçosa que encontrou. Ao usá-la, a princesa Bela seria a mais linda entre todas. A fada do sol e a fada das flores. A fada das folhas estava muito entristecida, porque não encontrava nenhum presente que pudesse agradar a princesa. Ela imaginava que ninguém gostava das folhas e nem do outono, que era sua estação. E por isso, seus presentes não seriam tão bons quanto os das suas amigas fadas. Então, olha só. A fada das folhas estava desolada sem saber o que ia dar de presente. Chateada, ela se sentou perto de um lago e começou a chorar. Quando, de repente, um sapo que estava passando por ali se compadeceu da pobre fadinha. "Por que você está triste assim?" disse o sapo. "Não tenho nenhum presente para o aniversário da princesa Bela. Nada do que eu fizer pode ser tão encantador quanto as flores da primavera, os raios do sol, do verão e a neve do inverno", lamentou a fadinha. "Aí é que você se engana", disse o sapo. "Na sua estação do ano existem presentes lindos escondidos. Você quer ver? No outono, as folhas se tornam amarelinhas. Parece que estão pisando em um jardim de ouro. Além disso, é a estação onde encontramos as mais lindas frutas." Olha aí, o sapinho foi lá e contou para ela que a estação dela era boa também. "Você me deu uma grande ideia", disse a fada das folhas. "Vou tecer um tapete de folhas coloridos para a princesa Bela." Então, com a ajuda do sapo, a fada teceu um tapete cujas folhas mudavam de cor. A princesa Bela gostou muito de todos os presentes e a fada das folhas soube que era muito importante e amada. Por isso, sempre quando chega o outono e os animais da floresta sentem as folhas caindo das árvores, sabem que é a fada das folhas tecendo os presentes em todos os seus amigos. Olha só. Olha que lindo o tapete que ela teceu, hein? Com as folhas todas coloridas.
Então, a história é bem legal, não é verdade? São a história conta a história de das fadinhas, né? Que cada uma levou o presente, cada um levou o presente, e que a fada das folhas, ela tinha um receio, mas um animal, um sapinho, foi lá, ajudou, né? É bem legal essa historinha. Vocês, a tia contou, vocês vão relembrar, vai olhar de novo a historinha, vai tentar fazer a leitura dela sozinha. E depois vocês vão fazer a atividade relacionada lá no livro, ó, trabalhando com a literatura infantil. A tia vai colocar lá no final do vídeo, mas eu vou mostrar qual é a atividade que vocês vão ter que fazer, tá? Da página 1, vocês vão fazer essa daqui, ó. Enumere os acontecimentos da história em ordem correta. Então, você vai dizer o que que aconteceu primeiro, segundo, e vai colocar nos quadros. Na número 2, o que que você vai fazer? Quais foram os convidados da festa da Princesa Bela? Escrever o nome de quem foi convidado. Depois, você vai ligar a fada convidada ao presente dado. Você vai olhar aqui qual que foi o presente dado. Você vai pular a página 7, que essa 7 aqui, quando a gente voltar, a gente vai fazer junto, tá? Aí você vai para a página 8, tem a questão número 6, número 7 e número 8. Essas aqui vocês vão fazer também, tá bom? Então, a tia vai colocar lá, ó, página 5... 6 e vou pular o 7, vou colocar 8, tá bom? Até quando a gente voltar para fazer a correção desse livrinho, tá? A correção não vai estar no final. A gente vai fazer essa correção quando a gente voltar, tá bom? Beijinho no coração, lê de novo com carinho, tá? Fiquem com Deus.